Fala galera, como vocês já podem ter observado aí, não deu pra ir ao Maracanã hoje, caiu o mundo, só dá baixada aí pro pessoal que não conhece aí, esperando o pessoal chegar pra dar o boa noite. Sou de Queimados da Baixada, caiu o mundo aqui, não deu pra ir ao jogo, fiquei aqui, fiquei sem sinal, internet ruim, e aí a gente esperando, demorou um pouquinho pra acontecer a nossa resenha, mas a gente vai fazendo aí da forma que dá, o pessoal vai chegando. Tá da Oxioca, que tá sempre presente com a gente, boa noite. Romão Cavanha, muito boa noite. José Luiz Carvalho, Érico Teixeira, Luciano Laranja, tá aí, boa noite pra galera aí que vai acompanhando, que vai chegando aí pra acompanhar a resenha com a gente, pra gente falar de como ficou o jogo entre Fluminense e Botafogo. Tá aqui chegando mais um pessoal aqui, o Fábio Nunes Cavalcante, Rosiane de Miranda, José Luiz Carvalho. Então vamos lá, pessoal, vamos falando aqui o que, que aconteceu no jogo de hoje. Primeiro tempo foi praticamente do Fluminense, né? Gente, quem pôde observar o jogo, acompanhar desde o início, o Fluminense começou o jogo muito bom, fez um primeiro tempo muito bem, partindo para cima do Botafogo, pressionando o adversário. Demorou um pouquinho para conseguir o gol, acho que, se eu não me engano, lá para os 24, 25 minutos de jogo, e aí o time deu aquela acalmada, né? Como a gente já vem falando, o time faz um gol e dá aquela relaxada, esfria um pouco os ânimos. Eu acho que é o que a gente tem que cobrar para que não aconteça isso, o Diniz dá uma certa pressão na galera. E quando faz o gol, o time tem que ser mais incisivo, aproveitar o momento de fraqueza do adversário, que não aconteceu. O Botafogo ainda se aproveitou, foi um pouquinho para cima, botou ali umas duas, um pouco de pressão no Fluminense, conseguiu ainda acertar uma bola na trave. Mas o primeiro tempo, o Fluminense, depois que tomou aquele baque ali, primeiro gol, depois de fazer aquela relaxada, voltou ao jogo, começou a equilibrar, voltou a ficar melhor no jogo, poderia até ter ampliado o placar no primeiro tempo. É uma coisa que a gente já vem, quem vem acompanhando a resenha, é uma coisa que a gente vem cobrando. É o time que tem que fazer gols. O Fluminense pressiona, marca, vai pra cima, toque de bola, mas na hora de fazer gol, não faz gol. Então acho que é isso que tá faltando. A gente ter aquele atacante ali que possa meter aquela bola ali pro fundo da gente. O time não fez o gol no primeiro tempo. Num primeiro tempo que foi muito superior, o que é que aconteceu? Voltou no segundo tempo, logo de cara, o Botafogo empatou o jogo e aí foi uma ducha de água fria pra galera. Infelizmente, aquele gol ali, um gol relâmpago, primeiro minuto do segundo tempo, gol do Botafogo. Então ficou realmente complicado, o Fluminense voltou aquele padrão, muito toque de bola, sem afunilar muito, sem muita pressão. E aí ficou aquele jogo meio morno. Nosso adversário era o time que precisava vencer, o Botafogo acho que era o time que tinha que ir para cima, não fez. O Fluminense ficou naquele jogo dele, de toque de bola, e aí ficou aquele jogo morno, não saiu muito disso. A gente ainda teve duas chances. Na primeira foi com o zagueiro Marcos Ferraz, que deu um toque de cabeça, o Gatito, muito bom. E no segundo lance é aquela que eu venho falando, a falta do atacante. O Luciano na frente do gol, o Gatito fez uma excelente defesa. Mas o atacante, que é atacante, não pode perder um gol daquele sozinho. Na pequena área, tem que fazer, né? Como está falando aqui o nosso Jeibson Binho, o Pedro Gol está voltando, está vindo aí. É isso aí, eu acho que é o que está faltando para esse time do Fluminense. Quando o Pedro voltar, realmente vai voltar, e aí eu acho que é esse homem gol que vai poder mudar e dar mais um pouquinho de qualidade para o Fluminense. Aqui vamos agora interagindo com o pessoal. Aqui está aqui o Devani, tricolor de Goianésia de Goiás. Um abraço aí, Carlos Eduardo. Eu queria a opinião de vocês também, o que, que vocês acharam do jogo. Na visão de vocês, o que falta mais para esse time do Fluminense, que é o que eu venho falando. Acho que falta um finalizador e ser um time um pouco mais agressivo. O Fluminense toca muita bola, tem muita posse de bola, mas não é muito agressivo. Eu acho que é isso que está faltando. E aqui o Fábio Nunes falando que o Gatito fez milagre. Foi o que eu falei, Fábio. O Gatito fez um milagre. Mas o Luciano é um atacante. Ele está dentro da área, da pequena área, não pode perder o gol. Aí tá aqui o Reginaldo falando. Os caras brincam demais na área com o goleiro. Acho que isso aí não é brincadeira. Como o próprio Diniz já vem falando, é treinamento, é o estilo de jogo no Fluminense. Teve uma certa hora que a gente viu o Botafogo adiantando a marcação e dando espaço pro Fluminense sair no ataque. Então acho que isso já é feito até propositalmente, entendeu?
Aqui tá aqui o Amauri Rieca Rocha, ali o São Lima, Geilson. Então é isso, galera. Hoje a resenha ficou curta, eu vou ter que encerrar por aqui por causa de motivos técnicos. Tô com pouca bateria, o sinal realmente está ruim. Eu aguardo vocês numa próxima.